Camiseta! Você tá demitido. Você tá demitido. Você tá demitido. Esta é a minha cidade. Foi com essa frase que eu iniciei o primeiro aprendiz há 9 anos atrás. Esta é a minha cidade. Hoje, a minha cidade mudou. Eu mudei. O aprendiz mudou. Talvez nada mude tanto a vida de tanta gente quanto segundas oportunidades. Uma segunda oportunidade é uma maneira de você renascer. Você não tem coragem de arriscar de novo. Você tem que agarrar ela com unhas e dentes. Quando eu quebrei, eu tinha 2 alternativas. Ou eu voltava para a música ou ia para uma marca de varejo. Então foi uma segunda chance que eu recebi. Eu mesmo já tive a minha segunda oportunidade de recomeçar tudo e transformei a minha agência na maior do país. No Aprendiz que começa hoje, nós vamos dar uma segunda oportunidade para alguns dos candidatos que mais se destacaram em todas as edições anteriores. O prêmio, R$1 milhão e o salário de R$20 mil por mês na Grey, a nova agência do nosso grupo. Aqui se vive intensamente, é muito diferente da vida cotidiana, é muito diferente do mundo lá fora. Poderia ter ficado mais e até ter vencido o Aprendiz 4. De 16 ele vai escolher um só. Me desenvolvi muito profissionalmente e eu tô aqui para provar isso. Eu vou ter essa vantagem e vou transformar essa vantagem numa vitória. Não vai ter como os russos não querem me dar uma chance de 1 ano com eles. Eu me sinto muito mais preparado para esse aprendiz, muito mais maduro e sem nenhum problema para me atrapalhar. Vencer. É hora de voltar. Por algum motivo, nenhum deles acabou vencendo. Tá demitido. Dessa vez eu quero ver quem vai saber aproveitar melhor sua segunda oportunidade. E principalmente, quem não vai saber e vai acabar demitido. Eu vou tirar a pessoa do programa na hora, não preciso nem sair. Porque era só pra impressionar a gente, pra dizer que vocês pensam grande. Não ocorre na cabeça de vocês na hora que vocês estão 6 horas naquela droga, naquela sala. Começou muito mal. Uma sucessão de lambanças, graças a essa tremenda incompetência que vocês tiveram. Tem um tilt na cabeça das pessoas. Nada como uma segunda oportunidade para as pessoas se sentirem como se fosse a primeira vez. Esta é a 25 de março. A 25 de março é uma rua do centro de São Paulo com quase 150 anos de história e é considerado o maior centro comercial da América Latina. Sua história é muito ligada à cidade. Se por aqui antes passava um rio, hoje passam quase 500 mil de pessoas por dia. É verdadeiro, Sten? Não, é verdadeiro não. É as réplicas que a gente está vendendo aqui. É réplica? Isso, pelo amor de Deus. Como é que tá o comércio, tá bom? Tá fraquinho hoje? Vou levar. O que vocês estão comprando aí? Quanto é? É 35. 380, uma réplica? Pra você eu faço de graça se for na minha loja. A 25 de março é também a prova de que todo bom negócio não tem limite. E nessa região toda é muito fácil encontrar grandes histórias. Começou com meu pai quando ele veio do Líbano, há 60 anos atrás. Estamos há 87 anos. 80? É coisa familiar também? Familiar. O talento que tem esses comerciantes é o que eu quero ver nos meus aprendizes. Como é que você tá? Tá bom? Bem-vindos de volta a esse desafio monumental que é a nossa história. Eu volto junto com vocês, o retorno da nossa saga. A minha expectativa é grande de divisão dos grupos e eu sei que também é de outras pessoas. Não sei se vai ser por idade, se vai ser por edição do programa. Eu espero que os perfis se misturem muito. Bom, você já me conhece, conhece o Aprendiz, conhece o Walter Longo. Sabem quem é o Renato Santos? Só que eu quero ver se eu conheço vocês realmente, né? Cada um de vocês tem sua história de sucesso e resolveu abdicar por um tempo das suas atividades para vir aqui provar para o Brasil que vocês são tão bons quanto eu tenho certeza que são. Tenho certeza que eu voltei para vencer. Estou super feliz, estou me sentindo muito bem. Eu acho que agora é minha hora. Vocês já foram demitidos uma vez e eu espero que dessa vez
provem para mim, para o Brasil inteiro, que vocês realmente não mereciam ter saído naquele momento e que vão contar uma nova história dentro do Aprendiz. A gente ficou falando durante muito tempo o que, que seria a tarefa, a gente não tem a menor ideia. Não pretendo dar moleza a vocês. Uma coisa é o nível de exigência com quem nunca teve essa experiência, outra coisa é com quem já teve. Errar uma vez é humano, errar duas vezes é ignorância. Vocês estão prontos para isso? Sim! Vamos trabalhar, vamos andar um pouquinho por aqui, vem. Nós vamos dividir homens e mulheres, tá? Então vamos começar assim. A equipe das mulheres vai chamar Sinergia. A equipe dos homens vai chamar Flecha. Cada líder vai receber um cronômetro. Essa prova vai durar exatamente 24 horas. O que vocês vão ter que fazer nessa prova é fazer dinheiro. Não vamos aceitar doações, é negócio. Não é na 25 de março, é em São Paulo inteiro. E eu quero ver a capacidade que vocês têm de realizar negócio. Quem trouxer mais dinheiro, 24 horas, na hora que a prova começar, eu vou dar o larga, exatamente 24 horas, vai ganhar essa prova. Se eu falasse para você, esquece o teu restaurante, você vai sair agora por aí pelas ruas de São Paulo, em 24 horas tem que fazer dinheiro. O que, que você faria? Ia vender comida. Eu compraria mercadoria a prazo e sairia vendendo. Se tivesse crédito, né? Se tivesse crédito. Eu conto com essa determinação, com essa vontade de vocês para fazer acontecer o maior aprendiz que nós já fizemos na história. Vocês estão prontos? Sim! Prontos. São 11 horas e 4 minutos. Amanhã é 11 horas e 4 minutos da WTC. Boa sorte, que vença o melhor. O Aprendiz, de uma forma geral, foi um marco na minha vida, onde eu pude parar naquele instante e resgatar tudo aquilo que eu havia aprendido, tudo aquilo que eu havia passado durante toda a minha vida, eu pude usar naqueles 4 meses. Eu acredito que o segredo para ganhar esse programa é o trabalho em equipe. E é interessante porque esse programa nada mais é do que uma entrevista de emprego, né? E trabalho em equipe é o que a gente precisa para se dar bem em qualquer escritório, em qualquer lugar que a gente trabalhar na vida. Uma dica que deve ser bastante avaliada e bastante pontuada é o seguinte: manter o controle emocional todo o tempo. Aguenta a porrada porque ela vem. E o Roberto, ele é bom nisso, hein? Ele vai dar porrada. Boa sorte. Um, dois, três, já. Eu me candidato a líder. Júnior, sim ou não? Pode ir líder nessa prova e eu vou na mão de planejamento. A volta é diferente, eu tô arrepiado. Tô arrepiado, tô entusiasmado. Vambora! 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 Eu e a Maura, PC, a líder, eu falei, eu acho justo para o ímpar, então a gente tirou para o ímpar e ela acabou ganhando e ela acabou sendo a líder. Todo mundo tem que agora começar a pensar e ter ideias como se fosse ter que dar comida pro filho que não tem. Eu sempre vi a tarefa número um de qualquer aprendiz como sendo a tarefa mais difícil de você liderar. Você tem que liderar uma equipe que, na verdade, você ainda não construiu aquela confiança e você precisa entregar um resultado. Primeira coisa, qual que é a meta que a gente quer trabalhar de valor? Eu acho que a gente tem que pensar nisso. Eu acho que a gente tem que pensar um valor que a gente quer trabalhar. Estabelecemos uma meta de R$100 mil para entregar para o Roberto amanhã de manhã. A gente na Querida Europa, pegar uma equipe e falar, ó, a gente me dá a sua lista de clientes, a gente vai... Eu vou fazer virar aqui duas Ferraris hoje, você me dá a comissão em cash se eu vender. Nós acabamos de nos dividir, tem um grupo que tá indo fazer lojas de carro para ver se consegue alguma coisa como comissão, participação na venda. Prazer, meu nome é Maria Bê, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Eu, Maura, Daniele e Karine, nós ficamos com a estratégia de tentar adquirir produtos de menor valor para revender. O que vai fazer a diferença da vitória da nossa equipe para outra equipe é a harmonia em que nós vamos trabalhar. A prova, o que vai definir a nossa vitória é a quantidade de dinheiro. Sim. A gente tem que pensar em alguma coisa de muito valor agregado. Perfeito. E que tenha cash. Na Rua Mauri a gente elenca quais os lugares que a gente vai negociar e aí a gente vai fechar com um lugar, ou até com dois. Eu vou como líder para fechar isso na Rua Mauri? Vamos promover essa região, isso é uma região que tem vários restaurantes. É importante passar para todas as pessoas que a gente conversar que essa é uma situação especial na nossa vida e a gente precisa sim da ajuda de todo mundo. A gente acabou de definir aqui uma
uma meta. Perfeito. Quanto? 100 mil reais. 100 mil reais de meta e a gente vai conseguir. Tá bom. De volta. Ótima meta. Nossa proposta para vocês seria conseguir algumas peças consignadas, porque a gente vai pegar essas peças, vender e retornar para vocês. A gente precisa focar em peças que a gente consiga colocar um valor agregado alto nelas, porque a gente quer realmente poder fazer um lucro bacana em cima dessas peças. Entendi. Um outro grupo, elas foram, acho que numa loja de carros, ver se elas conseguem vender um único carro e ganhar a comissão. E o carro que for vendido, a gente pode dividir a comissão ou pegar 50% do vendedor. E aí a gente trabalharia de vendedoras por um dia aqui pra loja de vocês. A gente vai negociar para desenvolver um evento aqui. A gente optou por buscar uma forma de arrecadar uma quantidade de dinheiro alta num menor espaço de tempo, que é o que a gente tem, né? Peraí, vocês estão hoje? Hoje à noite. Hoje à noite. Vieram com muita informação de uma vez. E eu fiquei até um pouco insegura no começo. A gente acabou de fechar aqui a comeria e o dressing. A gente conseguiu fechar o local, que é o restaurante. E agora a gente já está fazendo uma fase 2, que é conseguir viabilizar o dinheiro. A gente encontrou dentro do restaurante Forneria São Paulo a Cristiana Arcângelo. E por coincidência, ela vai participar dessa ação com a gente. Ela está em negociação ainda, mas a gente vai promover os produtos dela, o Beauty Drink. Mas o que a gente quer fazer agora é fechar um patrocínio com você para ter exclusividade para o teu produto. A gente ficou ali discutindo quanto a gente ia pagar, né, negociando o valor e negociando como essa ação seria. Bate, agita e bebe, vamos lá. A gente tinha colocado como uma meta 100 mil reais. Aqui a gente está negociando 50 mil reais. Quanto você conseguiu? 30 mil? Consegui. 30 mil dinheiro. Dinheiro, pegar lá já. Não sei daqui, me desce cara, de essa mesa de 50 reais. Claro, para não desperdiçar a viagem, menos, né? É, entendeu? A gente viu que a gente não tá conseguindo recuperar ainda nenhum dinheiro para poder alavancar em 24 horas, a gente tem que tentar recuperar o esforço, o prazo. E todo dinheiro é dinheiro. A gente pode limpar a loja, limpar os carros, o interior dos carros, se você quiser. A gente é super cuidadosa, a mulher é boa com isso. E você paga a gente o valor de 1.000 reais pra gente fazer isso, que tal? Valorizado o trabalho. Tá bom, vai, 800. Vem pra mim, então, 400. 400, a gente limpa até os vidros, fechado. E assim que a gente terminar de limpar, enquanto isso a gente se divide. Uma equipe limpa, outra equipe atende os clientes. Combinado. Paga 100 reais. Quanto? 100 reais? Não, você me paga, eu limpo isso aqui. Que isso? Tá todo mundo muito inseguro, porque a gente sabe que as primeiras tarefas, quando era um homem contra mulheres, os homens geralmente pensam grande, pensam em ações maiores, que ganham mais de uma única vez, e não em ações micro. Quanto a isso, eu tô um pouco incomodada, ainda acho que a gente tem que ter focado em ações maiores. Negócio fechado. A gente conseguiu uma parte considerável daquilo que a gente tinha planejado, uma cota de 100 mil reais, conseguimos 30 mil aqui. Quero saber se já estão bem relaxados para treinar o... Mas a gente deve... Flash Mob partiu inicialmente da negociação com a Cris Arcângelo. O que a gente pode produzir em relação ao seu produto? Vamos fazer alguma coisa ou na pracinha para promover ou alguma coisa que seja nessa linha. Obrigado. Parabéns, hein? Olha só que bonito, ó. Olha que bonito, empresa que tem dinheiro, ó. Nossa tarefa é vender semijoias hoje. E a gente tá com várias aqui super legais. A gente tá até pedindo autorização no salão pra ver se eles deixam a gente vender pras clientes. Entendi. A gente queria saber se vocês têm interesse. Lindíssima. A gente vai atrás de você. 250. Não? É porque eu vou vizinho, né? A gente está fazendo tudo o que a gente pode, abordando gente na rua, que não é necessariamente a melhor estratégia. Não, tipo, na rua é impossível, praticamente. Bom, o que eu acho que precisa agora é a líder ter foco e colocar a gente num eixo, num centro de vamos fazer isso, para que a gente possa economizar tempo e partir para uma outra estratégia. A gente decidiu nessa estratégia, agora vamos atrás e vamos perseguir essa estratégia. As coisas vão dar certo e a gente vai fazer acontecer. Meu nome é Maite, eu soube que você... tá interessado na compra de um carro. Qual o valor? Pra você, eu faço hoje 120 mil, sem choro nem nada, porque ele é zero esse carro e ele tá blindado, né? Ou seja, você tá levando de graça praticamente. Eu vou fechar com você. Aê! O combinado era que elas iriam tentar vender carro pra ganhar comissão,
Ninguém pensou antes em perguntar qual era esse valor, ela ganhava super pouco fazendo isso. 420. O que é pouco ainda para o objetivo que a gente quer, mas já é alguma coisa. E em paralelo a gente seguiu tentando patrocínio para essa ação, tentando cotas de patrocínio. Tá falando com algumas empresas como Smart Fit, de academia, a gente está conseguindo fechar com eles também. O tema que a gente sugeriu foi dê uma segunda chance para sua saúde e a gente distribuiria os vouchers de vocês na ação de hoje. A gente prometeu que divulgaria a marca deles em alguns barzinhos aqui de São Paulo, na noite de São Paulo. Tá bom, fechado, obrigada. A gente acabou de fechar com a Smart Fit, são 20 mil reais. Fechamos 20 mil. A gente ligou para a Maura agora há pouco para falar da notícia. As meninas ficaram bem mais confiantes. Eu acho que elas não conseguiram ter muito sucesso agora de tarde, que é completamente questionável, porque a gente tinha cerca de 14 mil em joias para revender e a gente infelizmente não conseguiu vender nada. A gente não está vendendo bem. Desde o momento que a gente dividiu a tarefa, foi eu, a Maura, a Karine e a Daniele. Por enquanto a gente ainda não viu nenhum resultado do nosso segmento, a gente só viu o segmento do o resultado do outro, né, que conseguiu fechar um patrocínio. Nós estamos agora no momento da ação propriamente dito aqui, ó, aquilo que a gente planejou, a gente está executando agora. Bate, a gente bebe! Bate, a gente bebe! Eu entendo que nós estamos no caminho certo dentro daquilo que a gente traçou e planejou. Senti um grande esforço do Evandro nessa liderança, principalmente para compartilhar. Nós estamos aqui na sua loja conversando com a sua mãe sobre a possibilidade de a gente fazer uma campanha promocional, uma campanha de divulgação dos produtos de vocês. A gente está fazendo um cachê de 5 mil reais para poder fazer essa campanha. Hoje à noite em bares e talvez amanhã também de manhã a gente vai conseguir promover a ação. Mas esse valor que você está me pedindo, para esse tipo de ação que você está me propondo, eu não tenho como te pagar. Você está achando que está bem alto? Faz uma conta proposta. Está muitíssimo alto. O valor pode dar 300 reais. E daí ela daria depois um presente, uma bolsa para algumas. As meninas do outro time não respeitam muito a liderança da Maura. Elas fazem o que elas querem, do jeito que elas querem. A gente aceita. Durante o dia a gente ficou um pouquinho abandonada, assim, mas a gente mesmo foi definindo mudar as estratégias quando necessário. Dentro da nosso subgrupo, quando necessário, a gente executou e conseguiu fazer isso. E aí a gente utilizava a Lidermais para fazer comunicação. Você pode até vender por 5 mil. Eu não estou aqui para vigiar cada 30 segundos se a pessoa está fazendo o que não está. Para mim é, eu controlo, mas eu dou total autonomia para eles fazerem o melhor de si. Excelente, muito obrigada, tchau. Pegamos alguns produtos em consignação que a gente ainda vai tentar vender a unidade. E se cada um, pelo menos duas pessoas da mesa, comprarem uma pulseira, a gente faz cada uma por 150 reais. Fechado. Duas por 200. Ele já fechou, ele já fechou. Aê! Vamos pegar. Muito obrigada, gente. O final da tarefa está muito ligado com a comercialização que a gente vai fazer de produto. Eu não estou dizendo que está certo ou errado, não. Mas barzinho, a galera agora está afim igual aqui. Entrar, beber, tomar. Não, eu acho não. A gente está na Vila Madalena. Tive que abordar algumas pessoas, o movimento está um pouco baixo. Ajuda a curar um pouco da ressaca. Valeu, amigão. Obrigado, viu, gente? Eu tô batendo na tecla que talvez a essa hora a gente sair vendendo kit a kit, talvez não seja a melhor ideia pra gente poder arrecadar muito dinheiro. A gente acabou achando duas meninas aqui na rua, abordamos elas, mostramos os kits, elas se interessaram. A gente acabou de custar mais 30 reais. É 15 reais, bem baratinho. É outra equipe. Cara, você vê que tá todo mundo com sangue nos olhos, menina, nem olha pra gente. A gente acabou de encontrar com a equipe Flash. É claro que a gente se preocupa com a concorrência, mas a gente vai focar no nosso trabalho e continuar perseguindo a nossa meta. Eles ganham o faturamento do restaurante. Esperando alguma coisa de patrocínio. Agora a gente focou na Smart Fit, a gente tinha acordado com a Smart Fit que as 8 participantes iriam estar vestindo Smart Fit, fazendo uma ação. É bom curtir, não é? Tá com as amigas, tomar um shopping, tô morrendo de saudade de fazer a mesma coisa, pra ser bem sincera, tá? Queria muito fazer isso. Mas é importante também cuidar da saúde, né? Uma academia.
economia super inteligente, pra aquela galera que quer cuidar do corpo, mas não pode esquecer do bolso também. A gente acha que mandou muito bem, não é fácil conseguir patrocínio em dinheiro, em espécie de 20 mil reais. Tem Smart Fit, tem vários desses que você... Procura no site depois. Procurar mesmo. E aí você abre, bate... O produto mistura e fica pronto na hora. Realmente a noite está praticamente terminada, merecido uma pequena pausa, apesar do tempo curto, mas com certeza amanhã a gente tem ainda bastante coisa para fazer, então a gente vai dar essa paradinha aí. Nós trabalhamos bastante, realizamos bastante, realizamos aquilo que estava planejado, aquilo que foi planejado, não o resultado desejado, que era o valor de 100 mil, mas diria que um bom resultado. A gente está indo devolver as joias que a gente pegou em consignado e depois ir lá na Smart Fit pegar a cota que a gente fechou com eles de 20 mil reais. A gente foi pegar as mãos, mas na verdade não foi. A gente não conseguiu. Ai, que pena, mas vocês conseguiram uma outra atividade? A gente conseguiu, mas daí a gente queria saber se a gente pode ficar com essa que era brinde. A gente aí pegou as joias, vamos pegar o dinheiro, tá no fim, tá acabando, mas tá dando tudo certo. Está aqui o combinado, tá? Esse recibo simbólico pra gente. O restante da equipe, todas as outras cinco, incluindo eu, a gente tá indo tentar vender ainda a bolsa que elas conseguiram. A gente acabou de fazer a venda da bolsa e a gente conseguiu vender o produto pra ela, a bolsa, por 300 reais. A gente tem 5 minutos para vender uma semi-joia e 3 banhos de ouro para você. Um ano de garantia Romanel. O que o senhor... 100 reais, tá bom? Ótimo! A gente acabou de conseguir vender no ponto de táxi para um executivo. Ele pagou 100 reais e agora a gente encerrou a nossa tarefa com chave de ouro. Eu achei que a gente fez um trabalho muito bacana. Eu queria fazer isso no meu dia a dia, queria que esse dinheiro fosse meu. Então, assim, sensacional. Estou muito feliz. Estamos encerrando a nossa tarefa. Quero agradecer individualmente a cada um dos senhores pelo empenho. Parabéns a todos. Que a gente faça ainda melhor daqui para frente. Agora é contar, torcer para as meninas terem recolhido uma quantidade menor de dinheiro e a gente sair campeão dessa primeira tarefa que vai ser bem importante. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! E aí, tudo bem? Tudo bom, gente. Primeiro resultado, hein? Eu sempre falei que a primeira prova, apesar de serem vocês experientes no aprendiz, a primeira prova é a mais complicada. O resultado da equipe foi brilhante. Eu achei que eles eram melhores de si mesmo. Estou bastante confiante, é uma equipe sensacional. Acho que a gente tem tudo para sair daqui vitorioso. E aí, Walter, eles te surpreenderam? Eles te decepcionaram? O que você achou? Olha, eu achei que as duas equipes demonstraram uma força de vontade e principalmente uma obsessão para o resultado, como eu não tinha visto nunca nos episódios anteriores. Então isso me deixou bastante satisfeito. E aí, você, o que você acha? Roberto, na minha visão, a vontade de trabalhar e de vencer das duas equipes foi muito grande, mas essa vontade veio acompanhada de um pouco de afobação e alguns erros básicos que aconteceram, tanto na flecha quanto na sinergia. A primeira prova me surpreendeu pelos valores que vocês conseguiram. Só que uma das equipes conseguiu uma diferença razoável. De quanto? De 11.305. R$ 11.305 a mais para a equipe que levou a primeira prova do aprendiz. E eu parabenizo essa equipe por isso. Equipe Flash. Recompensa, né? Nessa recompensa, vocês vão assistir a peça Rei Leão da Disney, aliás, com músicas adaptadas por Gilberto Gil, num local super privilegiado, gostoso. Vão conhecer depois o backstage com os artistas e tal. Então vão poder sair um pouco da rotina do hotel, apesar de vocês ainda estarem em pouco tempo lá, e vão para lá. E uma outra novidade é que em cada prova, e vai ter coisa muito interessante, o líder vai escolher quem ele acha, pois vai pensando, Evandro, que teve um desempenho e que merece um prêmio a mais. E nós vamos ter vários prêmios interessantíssimos que vocês vão receber durante a prova, em todas as provas. Para quem você daria, Evandro, que você acha que merece, que se destacou na equipe? Eu destacaria a participação do Júnior. Participou bastante ativamente na tarefa. Olha só, você
Você sabe que o ouro é símbolo de poder e sucesso. Sim. Já gostou do ouro, né? Claro. Você ganhou um kit de produtos da Delafé preparado com ouro, vindo diretamente da Suíça. Esse kit tem um valor total de 5 mil reais. Você já levou os seus primeiros 5 mil reais. Maravilha. Eu acho que o líder acertou, foi bem feliz nessa escolha. É claro que eu queria que tivesse sido eu, mas em outras tarefas eu vou me esforçar para me destacar e ser merecedor desse prêmio também. Eu sinto que o Júnior, ele veio de um jeito muito querendo falar mais do que os outros. Ele tem essa coisa de enaltecer muito o que ele fala, em detrimento ao que as pessoas ao redor estão falando. Equipe Sinergia vai me encontrar na sala de reunião, onde uma de vocês vai ser demitida. E até a próxima tarefa com vocês. Obrigado. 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 Essa primeira prova é muito importante, né? Dá aquele gás inicial, a gente fica mais confiante. Obviamente, estamos todos ansiosos aí para acompanhar esse tremendo espetáculo da Broadway, que é o Rei Leão. Eu acho que faltou gás, faltou dedicação extrema, faltou sangue nos olhos. Se a gente não foi esse e é de papinho, de concorrência para ganhar isso aqui, porque tá afim de mostrar cara, desculpa, eu não tenho esse perfil. Passividade em primeira tarefa de aprendiz, gente, isso não existe. Faltou mais planejamento, centrar todo mundo naquele momento e falar assim, vamos fazer o quê? Pra mim, eu tô liderando um grupo de gente madura, profissionais, sênior. Não tem ninguém aqui que é trainee, não. Desde o começo eu falei, não quero então, fazer pessoa física. Sim, levante a mão, lógico. Você sai dessa estratégia, sim. Tá tudo errado. Sim. Tem sempre aquele e se, mas você nunca sabe o e se. Porque o IC poderia ter te levado para um resultado pior do que levou a gente hoje. O que a gente acompanha desses espetáculos que vêm da Broadway para o Brasil é que os brasileiros conseguem reproduzir fielmente esses espetáculos e todos acabam se surpreendendo. Aqueles que assistiram e acompanharam nos Estados Unidos, quando assistem aqui no Brasil, geralmente saem bastante contentes e felizes com o que assistem aqui no Brasil também. Tamanho potencial que os brasileiros também têm. Fantástico show! Muito bom! Lindo! Parabéns! Muito bacana! Principalmente o final que a gente conversou com os atores, os cantores, muito interessante. Cadê as mulheres dessa parada? Perderam! A gente ganhou a tarefa. A gente ganhou das mulheres. Como a gente perdeu, é fácil a gente apontar alguém. Não, gente! Me pareceu um certo, não sei, boicote, ou então por não me conhecerem, porque eu sou realmente de uma outra edição do programa. Ninguém acusou ninguém até agora. O que eu disse é espírito de todo mundo aqui dentro. Não foi acusando. Se a gente tiver que discutir cada uma das coisas que a gente tem que discutir de verdade, com a cabeça que a gente tá, sem comer e sem dormir, vai dar merda. Me dá até uma angústia de dizer, não acredito que ainda tem gente ainda pensando e se escondendo atrás do próprio medo, em vez de dar a cara pra bater, que é aqui pra isso que a gente tá aqui. Sim, bem puxado fisicamente. Eu ainda não comemorei, porque eu acho que a gente não teve uma vitória assim tão convincente quanto eu achava que deveria ter sido. Aqui você vai eliminando um a um. As pessoas são os seus amigos até o momento que lhes convém. Detesto trabalhar com pessoas extremamente estratégicas que estão trabalhando justamente para poder fazer uma estratégia de defesa. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Oi, Walter. Boa noite, Alberto. Renato. Tudo bom? Estamos de volta com uma bela sala, hein? Uma sala que vocês, talvez, nesse retorno, não gostariam de estar de volta nela. Eu tenho o maior prazer de estar nessa sala, apesar de que o que eu faço nessa sala não é a coisa mais agradável do mundo, mas é uma experiência importante para todos nós sempre, né? E nesse programa, vocês estão tendo uma segunda oportunidade e já na primeira prova, a segunda oportunidade traz esse desafio para vocês estarem aqui na nossa frente, na sala de reunião. Bom, eu tenho uma surpresa para vocês. E eu quero ver como é que vocês vão reagir a essa surpresa.
Vocês foram melhores do que a equipe Flash. E na vida, não basta ser melhor para ganhar. O que vocês fizeram e a forma que vocês andaram com o projeto de vocês foi superior a eles, porque eles tiveram muita sorte. E quem acabou fazendo grande parte do trabalho deles foi a própria cliente que eles arrumaram. Ou seja, o trabalho deles foi menos intenso do que o de vocês, ou talvez menos eficiente, e eles ganharam. Porque eles foram mais eficientes naquilo que contava. Porque quando a gente fala, vai ganhar a prova, quem tiver mais dinheiro, nós vamos ter que dar a vitória para eles. Então, o objetivo da prova era esse. O que vocês acham disso? Eu quero ver a opinião. Quem vai falar para mim? O que vocês acham do fato de ter ido melhor e perdido a prova? Acho que vem com uma frase muito que você usa, que é o bom inimigo do ótimo, né? Acho que a gente batalhou algumas frentes, erramos um pouco de planejamento, mas assim, no momento em que uma coisa se fechou, aí a gente, pelo menos isso a gente tem. E aí, dali pra frente, acho que... Mas vocês ficam indignadas com isso? Não, fico. É muito frustrante, porque a gente dedicou, eu falo por mim, dediquei muito a essa prova. E aí eu tentei, realmente, eu fui uma das pessoas que me oferecia fazer uma limpeza da loja por R$400 para poder utilizar aquele meu tempo ocioso. Porque o objetivo final... A loja de carro. Porque o objetivo final era conseguir dinheiro para a tarefa. Bom, mas então, então você vê, vocês começaram falando em R$100 mil de meta. Falamos. Renato, o que você acha? Elas abandonaram essa história da meta? Você estava me comentando isso? Conta para elas a tua visão sobre isso. Na minha percepção, a meta de R$100 mil nunca existiu de verdade. Vocês falaram em vender R$100 mil, mas não perseguiram os R$100 mil com afinco. E acho que a grande prova disso é o fato de que vocês comemoraram na metade do tempo para que a prova se encerrasse, com 12 horas de prova, comemoraram o que tinham atingido até então. Vocês tinham 20% da meta com 50% do tempo e estavam muito felizes. Mostrou que os R$100 mil... Os 100 mil era para agradar a gente? Era só para impressionar a gente, para dizer que vocês pensam grande? Posso até fazer uma colocação? Quando a gente ficou feliz e comemorou os 20 mil, é porque na metade da prova a gente percebeu que após inúmeras tentativas, a gente esbarrar em muita burocracia, e a gente comemorou esses 20 mil porque a gente, dentro desse cenário, onde a gente já tinha se deparado com variáveis que a gente não esperava ao determinar a meta de 100 mil, a gente viu que 20 mil de um cliente, dadas essas condições não normais de temperatura e pressão, era muita coisa. Talvez Mateus, a meta discordo apenas do timing. Essa conclusão vocês tiveram às 4 horas da tarde, e a partir daí vocês não tiveram meta nenhuma. Exato. Vocês simplesmente passaram a tirar para todos os lados. A meta desapareceu da visão de vocês. Mas por isso a comemoração. Que a gente realmente não sentou e reavaliou, depois de ter visto todas as dificuldades que a gente passou, para ver qual seria a nova meta. Concorda, E também, quando a gente faz uma meta em qualquer coisa na vida, no mundo dos negócios, é o seguinte: se eu tenho uma meta de 100 mil, as ações têm que ser compatíveis com a meta. Claro, por isso vendemos. Ação de 100 mil, varrer o chão de loja, opa, alguma coisa está errada. Isso, entendeu? Sim, então, estou perdendo tempo errado, porque eu estou investindo o tempo errado. Sim. Uma coisa que parece que é importante, ou foi importante, é que a pressão do tempo gera perda de foco. E quanto menos tempo, mais o foco é importante. Então, no fundo, o objetivo dessa primeira prova estava em ver a capacidade que vocês teriam, sob pressão do tempo, de ter mais foco. E o que a gente percebeu é que se vocês pudessem ter um pouco mais de foco, seguramente o resultado seria maior. Eu acho que vocês passaram um tempão andando de um lado para o outro pela 25 de março, pensando o que fazer da vida, depois algumas foram para um lado, vocês se dispersaram muito antes de ter definido a estratégia. E depois, ao voltarem, estavam já, entre aspas, como ele falou, satisfeitas com o que já alcançado. Pensar grande e agir pequeno. Isso eu conheço muito no histórico do mundo dos negócios. O cara pensa grande, na hora de agir, e agir. É o que vocês fizeram. Vamos falar da liderança. Quando nós pedimos que, como quase sempre acontece, você escolhesse o líder, você, Maura, já se propôs a ser líder na hora e parece que a menina também. Eu acho uma atitude corajosa, porque ser líder na primeira prova é a coisa mais difícil que tem, né? O que você resolveu correr esse risco? Se você não se expõe, se você não dá a cara a tapa, você não vai conseguir melhorar ou ter a oportunidade real de fazer algo diferente. Sabia de todas as dificuldades. Todo mundo sabe que uma equipe só masculina, uma equipe só feminina é muito mais difícil de ser liderada, muito mais. E por que que você queria? Perdemos. Eu? Eu acho que eu vim inteira, eu vim completa, eu vim para ser o que eu
que tiver melhor meu, você. Essa é a mesma coisa que a Maura falou. Como você viu a liderança da Maura? Analisa a liderança da Maura. Com toda a franqueza, sim, que lhe é peculiar, porque eu sei que você é franca. É, eu acho que ela começou... Por ela ter perdido para o ímpar, eu não sei, Maura, eu senti que ela queria a liderança, mas quando eu falei, quem é a líder? Eu falei, sou eu. Ela falou, se você quiser, eu também posso ser. Eu falei, então vamos tirar para o ímpar, porque ou é inteiro ou não é. Você foi a primeira a dizer. É. Não, mas e eu aí não falei, se você quiser. Deixa eu só terminar o meu raciocínio. Mas aí, o que eu senti é a ansiedade dela por ter perdido no para o ímpar. Então, eu acho que ela se sentiu pressionada, porque é difícil ser a primeira, realmente, líder no primeiro. E aí, logo depois, quando a gente se separou, a sensação que eu tive é que ela perdeu a mão em questão de sempre buscando olhares para ter aprovação de alguma estratégia. A gente não sentiu nela, ela inteira, como se ela tivesse... Insegura? Insegura. Sim, uma hora, você é insegura, sim? Eu não me acho de forma alguma insegura, Roberto. Mas põe insegura nessa prova? O porquê que eu passei, eu não sei. Quem deu a ideia de ir atrás do patrocinador? Maura. A Mel. Não, foi. Bom, não, aconteceu o seguinte, eu e a Mel nos falamos e a Mel ligou pra mim pra confirmar se poderia. Eu lembro dela. Eu, pedi patrocínio. Quem deu a ideia? Mauro ou Mel? São coisas diferentes. Usar os patrocinadores. Usar os patrocinadores. Fui eu. Tá. Não, patrocínio. Patrocínio foi a Mel. Então eu liguei pra Mari e pedi o telefone, ela me passou. Os nossos telefones estavam todos com problema, inclusive por uma hora o telefone não funcionou. A gente ficou sem comunicação. E aí, o número da Smart Fit também não estava funcionando quando o telefone voltou a funcionar. Então, a partir da segunda tarefa, nós estamos com a Vivo. E acabou esse problema. Eu passei o contato para a Mari. A Mari, quando eu liguei de volta para ela, pedindo um outro telefone, ela falou, Maura, liguei para eles, já contactei e já estou dando encaminhamento. A gente é um time, não interessa se sou eu, se é outro. Tem uma coisa me incomodando nos comentários de vocês já há algum tempo. Eu preciso falar. Vocês estão se referindo, o outro grupo fez isso, o grupo de lá fez aquilo. O grupo, vocês... É que nós ficamos... Parece que estamos competindo. O grande ativo de um trabalho como esse é juntar 8 cabeças brilhantes, bem sucedidas em edições anteriores. Nem a distância geográfica devia... Para trabalhar numa equipe chamada Sinergia. Concordo. E aí a gente se senta nessa sala e vocês estão se enfrentando. É verdade. A gente vai se enfrentar nessa sala muito. Mas a questão não é... Mas o momento... Grupos, o momento não, é natural que se enfrentem, mas o que acho que o Renato está colocando é que não pode um grupo pensar como dois grupos. Não, é um grupo nós próprio. Ficamos. O que eu falei aqui? Só uma coisa. Peraí, gente, só um segundo. Lá fora vocês trabalham juntas por um único objetivo: prosseguir no programa. Uhum. Apesar de que uma só vai levar esse milhão de reais e esse emprego na Grey, com o meu querido Walter Long. Porém, na sala vocês estão sozinhas, vocês sabem disso. Uhum. O que ele está questionando, e eu concordo e adorei o que você falou, porque realmente o Grupo Sinergia não mostra sinergia nesse momento, é quando vocês estão falando, referindo-se a lá fora, não aqui dentro. A lá fora vocês ficaram dois grupos. Em loco separadas fomos dois grupos. Não, se geograficamente separados, mas um grupo uníssono em torno do objetivo. Essa decisão só ocorreu depois que a gente saiu. A Mauro em nenhum momento separou a equipe, a gente sabia tudo o que estava acontecendo lá e ela sabia tudo o que estava acontecendo aqui. Esse rompimento de postura que você está vendo foi depois do que acabou a tarefa, não aconteceu nada durante a tarefa em relação a um competir com o outro, zero. Foi a discussão. Não ocorreu na realidade, Mel, não ocorreu a cooperação durante a tarefa. Vocês estavam trabalhando como duas equipes diferentes. Agora que vocês estão numa situação em que uma de vocês vai deixar o programa, vocês estão agindo como os caranguejos que se agarram na borda da panela e não deixam o outro sair. Vocês estão buscando aqui agora, culpar o outro grupo. Agora, pra mim é grave pra caramba imaginar que esse lado daqui, a líder com as suas lideradas, não fizeram um centavo. Sim. Os 20, aí, quase 21 mil reais foi o grupo? 21.850. Você vai colocar a Mari? Você. Fala, Mari. Eu acho que essa separação, na verdade, foi por conta do resultado, tá? E a gente deixou muito claro isso nas discussões que nós tivemos. Ficou estranho pra gente, eu fiquei extremamente decepcionada pelo resultado ser nulo. E aí a gente fala de subgrupo porque não tem jeito. Foi um resultado que veio de um grupo e não veio do outro. Quando a gente se separou, foi por uma questão estratégica. A gente tinha duas estratégias diferentes, a gente tinha que seguir por ali. E quando a gente fala disso, eu falo de resultado. Então, se você me perguntar, Mariana, quais foram as pessoas que mais te decepcionaram nessa tarefa, eu vou indicar outro subgrupo. Não tem jeito. Porque não trouxe nada. Porque não trouxe nada. Mariana, e é resultado de tarefa. E a pergunta que fica é o seguinte... O que fez o resultado de um ser muito grande e do outro pequeno? Incompetência das pessoas do outro grupo ou a estratégia que este grupo seguiu
deu mais resultado do que o outro. Foi exatamente isso que a gente discutiu, né? O nosso problema foi realmente esse, a estratégia. Nós adotamos uma estratégia que não era para chegar aos 100 mil reais que nós planejamos. E no, na hora do brainstorm, quando falaram, ah, vamos pegar joias, vamos pegar pendrive, eu falei, gente, pendrive, pelo amor de Deus, todo mundo tem um pendrive. Na verdade, a gente não fez um planejamento, a gente fez um brainstorm. É, exatamente. E aí, no brainstorm, a gente seguiu e foi fazer a estratégia, foi montar em loco, foi muito disso. E também não se fez um planejamento, não estou julgando ninguém. Todo planejamento começa com brainstorm. Ok, mas é a gente natural. Não terminou o planejamento. E não terminou porque a gente não tinha, a gente imaginou que qualquer tempo era importante para a execução. Pela pressão do tempo, enfim, pela por afobação. Fatores, era pela afobação. Equilíbrio entre foi um erro tanto. Quanto tempo você gasta ali planejando e executando versus o tempo que te resta para executar. Então é a pressão do tempo mesmo. Eu não vou dizer, ah, não, o planejamento foi maravilhoso. Não, não, mas você sabe que uma coisa que eu faria, se eu tenho 24 horas para chegar com algum resultado, às vezes, se eu saio correndo em meia hora, 15 minutos, 20 minutos e não pensei bem, eu acabo sacrificando tantas horas mal, mal estruturadas ou momentos que eu não previ. Vamos fazer assim, eu estabeleço o tempo dessa área. Planejamento não significa que precisa ter 8 ou 10 horas, né? Palavra o filósofo, né? Planejamento é como um motel que você não resolve em 2 horas, não resolve nunca mais, né? É como ir ao motel. Então, 1 hora é suficiente para fazer um plano. Olha, o Walter é um dos caras de planejamento mais brilhantes que eu já conheci. Tudo bem que você prefere ter até 2, 3 dias para planejar, não, se focar. Se o Big Idea não surgir em 1 hora ou 2, não. Mas se não surgir logo no começo, a grande ideia dificilmente vai vir. Né? A ideia é como o gato, não com o cachorro. Vem quando ela quer, e não quando você chama. E aí, 1 hora, pronto, 1 hora. Começamos agora, 11h04, meio-dia 4, saímos para campo. Bom, eu te digo que levou exatamente 1 hora. Você levaram 1 hora? Em 1 hora, vocês não conseguiram planejar. Bom, eu vou parar aqui agora a história da avaliação conjunta da equipe, porque não vai me levar mais a nada nesse momento. Eu preciso achar aquela de vocês que vai embora hoje para casa. Bom, né? Para estar saudade da família mais cedo. Não deu nem tempo de ter saudade, né? Uma por uma. Vou começar da esquerda para a direita. Na tua opinião, Daniele, quem foi pior nessa tarefa? Vou apontar a Maura, porque realmente o que fez diferença, acho que foi a questão do planejamento. Ouvir melhor quais são os talentos de cada um, acho que isso não foi apontado. Olha, você é bom em quê, para ver o que a gente poderia fazer de melhor. Karine, Roberto, quem você acha que foi o pior desempenho? Eu acho que para a gente não ter tido o resultado melhor e esperado, eu devo isso à Maura também. E o fato que eu acho que isso me desenha muito os momentos em que ela fraquejou, e aí a Karina ouviu também isso que aconteceu, teve um momento que ela ficou tão perdida que ela disse, deixa eu ligar para as meninas, ver o que elas estão pensando em fazer como estratégia. Eu falei, Mauro, você precisa tomar uma decisão estratégica, você é a líder da equipe. Falou. Então, nesse aspecto, a gente não teve liderança. Você disse isso para ela? Disse isso para ela, disse sim. Fala, Karina. Eu acho que a liderança da Maura não foi uma liderança desastrosa, mas eu acho que foi um pouco atrapalhada. Eu não tenho só a Maura, na verdade, tem uma outra pessoa. Quem é a outra pessoa? Então, tem uma outra pessoa, nessa tarefa especificamente, é a primeira tarefa, eu apontaria a Dani. E a Dani, por várias vezes, apontou alguns erros, apontou alguns problemas, mas não foi incisiva o suficiente para dar a cara a tapa ali para mudança de atitude, sabe? Para tomada de decisão, para convencer a Maura, então vamos largar tudo, deixa as joias e vamos pro hotel, vamos encarar o trânsito. Mas você também estava incomodada, Karina? Eu não estava incomodada no sentido. Ah, então você estava feliz com a estratégia? Não, eu não estava feliz com a estratégia. Porque ninguém comprou a ideia que eu fui dando. Eu só estou falando, Dani, que no sentido de apontar o erro e apontar o problema, é fácil, mas em nenhum momento você trouxe pra gente a solução. Não é assim, tipo, eu aponto o erro, aponto o problema, mas ó, tô pensando em alguma coisa para minimizar isso, entendeu? Ou vamos fazer aquilo, ou vamos fazer isso. Então, bom, mas tá só claro local, que hein? Você quis, teu ponto tá é claro. Isso. Vamos pular. Obrigada. Líder agora e vamos para... Depois você vai ser a última fala. Vamos para mais. Karina tá vindo de um grupo que não conseguiu vender nada ainda, mas ela pegou as joias, acho que ela vai querer tomar a frente e querer abordar as pessoas, ser persuasiva e realizar as vendas. E a gente vai assistindo, até para não 3 pessoas abordarem o mesmo cliente. E a primeira atitude que ela teve foi, ó, eu vou te contar quais são os produtos e eu vou ficar aqui cuidando dos códigos enquanto você e a Renata abordam os clientes. Maite, a gente não chegou nem a vender o produto. Porque a gente não teve nem a postura, eu indico a Karina, pela postura, eu senti falta de garra, falta de dar a cara a tapa. Não, isso não ficou dividido. Uma passividade. Nenhum momento. Por isso que eu indico foi você. Dela. Sim, claro. Ok. Vamos partir agora para a Mariana. Eu acho que as 4 tiveram um desempenho negativo nessa tarefa, tá? Por ter trazido um resultado nulo.
E eu vou ser bem sincera em relação a isso. Eu me frustrei muito com esse resultado. Então vamos à Renata. É. Bom, eu dou peso igual. Eu levaria as quatro. Pra mim, eu apontaria as quatro, porque eu acho que a gente tem que entender por que o valor zero, porque realmente todas tivemos as mesmas oportunidades. E aí eu vou acabar dando um peso maior pra Maura, infelizmente, porque eu acho que ela estava com vocês, então realmente o líder tinha que ter essa visão de águia maior, tinha que ter tentado resgatar de vocês um trabalho maior e melhor para poder não ficar com valor nulo, tá? Observação. Melina. Pra mim, eu não convivo com as outras, todas elas também, mas faltou querer, sabe? Faltou parece que não estava voltando, sabe, o retorno? Eu vejo isso um pouco da liderança. Por ser líder, aí você, querendo ou não, você acaba tendo uma responsabilidade maior, mas eu acho que faltou principalmente a gente estar voltando numa segunda chance. Então? A Maura e todas. Uma da... pra mim, praticamente todas a... Bom, a líder vai falar quem foi pior. Será que você vai surpreender a gente trazendo alguém da equipe que arrecadou 100% do dinheiro? Ou você vai trazer a equipe que trabalhou do seu lado nessa prova? Roberto, eu tenho que trazer a equipe que trabalhou do meu lado nessa prova. Eu trairia as três. Eu acho que não tem nenhuma que se salvou, na sua opinião, e que foi um pouco melhor, que mereceria, de repente, ir embora junto com o subgrupo de lá. Não, quando você olha o resultado. Muito bem. Então vocês voltem para o hotel. Preparem-se que amanhã tem tarefa nova. Vocês me aguardem lá fora, chamo vocês. Já, já. Bom, tarefa das mais difíceis numa primeira prova. Eu vou abrir com você, porque você é o nosso estreante no aprendiz. O que, que você diria dessas quatro que vão voltar para a sala agora, qual delas você acha que eu devo demitir, Renato? A princípio, o nome da Maura me vem à cabeça, mas a iniciativa é algo que eu admiro muito. A coragem de assumir um desafio maior no início é algo que me deixou muito admirado. E apesar das falhas e dos lapsos, esse grupo ainda teve um desempenho que eu reputo melhor do que o grupo que venceu, como você mesmo disse muito bem. Então, nesse contexto, eu acho que a Karine, que teve uma passividade da Karine, algo que me chama mais atenção do que os lapsos que a Lívia cometeu. Tudo bem. E você, Walter, quem você demitiria dessas quatro, Walter? Então, Roberto, eu sinto que a Maura, na última edição do Aprendiz que ela participou, ela foi demitida exatamente numa prova em que ela era líder e ela fraquejou. Portanto, quando alguém tem uma segunda chance, ela pode cometer outros erros, mas não o mesmo que, na minha opinião, ela cometeu. Ela foi fraca na liderança. Por quê? Porque faltou a ela ideias inovadoras, faltou a ela uma capacidade de planejar melhor e faltou a ela gerar obsessão pela vitória nas suas comandadas. Vamos ver. Francine, peça para elas entrarem, por favor. Vocês podem voltar para a sala de reunião. Muito bem. Que situação que vocês nos colocaram. Ir melhor na prova, não alcançar o objetivo e depois vocês quatro terem esse desempenho pífio, né? Nulo, comparado com o desempenho do outro subgrupo. Então, uma de vocês quatro vai ter que nos deixar aqui. Então, eu vou fazer uma rodada individual aqui de opiniões. Para ouvir um pouco vocês agora, para eu poder tomar minha decisão final. Eu já tenho a opinião dos meus conselheiros, de quem eles acham que eu devia demitir, mas eu quero tomar a minha decisão final baseada um pouco no que eu vou ouvir de vocês. Então, vou começar da esquerda para a direita. Karina, me fala por que, que eu não devo demitir você. Roberto, você não deve me demitir, porque, assim, eu senti no meu grupo uma apatia, porque nas tarefas do aprendiz anterior, parece que o ritmo, a gente estava mais ligado, e aqui eu estou me sentindo um peixe fora d'água, estava me sentindo no 220. Mas você acha que vocês são mais acomodadas? Não, eu estava me sentindo incomodada, porque parecia que vamos entrar aqui, vamos entrar ali, não, vamos entrar no outro, peraí gente, não perde o foco. Eu estava esperando dar o meu melhor, e ali eu estava sendo podada, sabe, eu não tinha quem me acompanhasse. E eu acho que é por isso que você não deve me demitir, eu devo ficar. Porque você tem mais ritmo do que ela. Sim.
Maura. Coragem. Será que a tua coragem pode te custar caro? Pode, Roberto, mas eu acho que... E é uma coisa que eu sempre tive. Eu digo, meu histórico de vida, nunca ter problemas com, às vezes, ter que dar um passo para trás para depois dar um para frente, me expor da forma como me expõe, ter esse drive mesmo para perseguir oportunidades que vão me gerar crescimento e coisas que vão me fazer melhor, tanto como uma profissional, mas como, não só como uma profissional, mas como pessoa, para mim isso é o meu diferencial. Eu acho que isso é a razão que você não deve me demitir e deve ficar comigo. Daniela. Determinação, Roberto. Eu sou muito determinada. Até o último momento eu não queria parar, queria fazer alguma coisa, inventava alguma coisa para fazer. Mas ela falou que o ritmo seu não era tanto bom. Então eu discordo bastante da Karina, porque ela não estava com a gente nessa parte. E, assim, isso eu não posso nem falar. Acho que todas nós fomos, não diria apática, eu acho que nós fomos abatidas. Eu discordo quando você fala que você quer falar por todas nós que nós estávamos apáticas. Em nenhum momento eu me senti apática. E pelo contrário, na verdade eu senti de você insegurança. Muitos momentos, assim, uma insegurança, uma falta de coragem mesmo, uma falta de querer se impor, Dani. E por que você não me disse falou, isso, hora faltou? Nenhuma, se você achou isso? Ué, porque você tava, eu te perguntava, você esperou me falava... Você pra colocar isso aqui, caso a gente perdesse? Eu não, não de forma porque alguma. Quando uma líder acha isso de uma pessoa que trabalha com ela na equipe, você vai corrigir? Não, aquela insegurança, claro. A sua insegurança vinha claro. No sentido do seguinte, eu te dizia, com base em feedback, sim, você perguntava todo momento pra mim, mas Maura... Será que a gente não pode mesmo usar o nome do aprendiz? Mas, Maura, depois, meia hora depois, eu justamente já tinha porque eu você tinha essa dúvida? Não, a minha dúvida... A gente leu o que podia. A minha dúvida era falar de tarefa, era vender realmente aquilo como uma tarefa. Aquilo me incomodava. Uma coisa só que eu queria te colocar é que eu quero poder mostrar o meu histórico para você. O que eu sou, o que eu faço, o que eu consigo, o que eu posso. E eu sei que eu não deixei a desejar. Deixei a desejar sim nessa tarefa. Você quer mostrar a tua performance para mim? Começou muito mal. Karine. Roberto, eu acho que eu sou inteligente, eu sei trabalhar colaborativamente, eu tenho um perfil colaborativo, eu sei trabalhar em equipe, apesar de ser ainda assim competitiva, eu não tô competindo entre elas, a gente estava competindo com os meninos. Então, nesse aspecto, eu tentei fazer o melhor para ter engajamento e ajudar a equipe, sem dizer, ah, não concordo, então não vou fazer. Ah, e no depoimento, dizer, ah, não concordo, então... Eu disse para ela, eu disse naquele momento, a gente precisa fazer, tomar outra direção. E eu acho que nesse aspecto eu tenho um perfil mais completo. E eu quero muito trabalhar com você. Bom, último exercício. O mote do nosso programa é aprendiz ou retorno. Certo? Vamos retornar a 11 horas e 4 minutos do dia, na 25 de março, do dia da primeira tarefa. Não precisa anotar nada ainda, porque ainda não falei o que eu quero. Vocês vão anotar. Nesse dia... Por uma mágica qualquer, nós estamos de volta lá. Eu acabei de dar a tarefa. Uma sentença de cada uma. O que teriam feito diferente se tivesse a segunda chance de ter voltado a tarefa, como tiveram a segunda chance para voltar para o aprendiz? Eu quero ver. Cada uma de vocês é a líder, tá? Qual seria a instrução que vocês vão dar para fazer a diferença e ter ganho essa prova? Uma frase só. Chega, gente, uma frase, não é possível. Já tá bom, hein? Passa pra cá. Quem já escreveu, passa pra cá. Vamos lá. Karina. Faria diferente a divisão das equipes. Investiria mais tempo no planejamento e focaria esforços nas ações de ativação e patrocínio. Mauro. Mais foco barra tempo no planejamento e times diferentes. Mesma coisa que você falou. Misturando os diversos estilos. Para ter maior diversidade de opinião, barra mais conflito construtivo. Gozado, né? Significa o seguinte, eu me reforçaria delas são melhores, porque aqui o time foi fraco, né? Bom, então na ordem, a Daniela disse, teria dividido o grupo conforme os talentos de cada um, utilizando melhor todo o potencial, ou o planejamento das estratégias a serem utilizadas. Teria dividido esse grupo diferente, ou teria misturado todo o grupo, outros? Todo o grupo. E a Karine disse, eu teria perguntado para os colegas de equipe sobre suas habilidades, se você fosse líder, para tentar maximizar seus talentos e teria baseado minha estratégia em cima das ideias dadas, elaborando um plano de ação mais estruturado.
Então, você achou que faltou perguntar o que cada um é capaz sabia de fazer. Sabia fazer, exatamente. Para depois tentar focar só em cima dessas qualidades, dessas habilidades que você descobriria. Bom, confesso que acho um pouco as colocações um pouco genéricas, né? Nenhum breakthrough aqui, né, Val? Na verdade, é resultado da reunião e tudo que foi comentado, né? Está um pouco aí estampado nessas frases. Isto posto. Chega o momento de eu tomar minha decisão. É uma decisão difícil, porém necessária. Devido a toda essa, a todos esses argumentos que nós usamos hoje aqui, a todo o pensamento que nós tivemos em relação a vocês quatro como pessoas, a esse desempenho muito semelhante, o grupo não teve um destaque negativo, nem um destaque positivo. E você ainda ter a coragem, numa primeira prova, né, de ter assumido a liderança nesse cenário, é de se admirar. É de se admirar. Eu até posso falar que, dentro dessa linearidade toda, o que me resta é imaginar que foi o pior para o ímpar que você já tirou na sua vida, porque não tem outra alternativa maior do que dizer que você está demitido. Desejo sorte na tua vida. Obrigada. Mamãe. Obrigado, gente. Obrigada. Até a próxima. Até a próxima, Valéria. Uma das coisas que mais encantam no aprendiz é essa coisa de ser imprevisível, né? Esse programa é imprevisível. Eu vou confessar a vocês que, pelo perfil da candidata, a Maura era uma das minhas preferidas. Eu nunca sei como vai ser o desempenho deles, né? Como líder, ela acabou pagando esse preço. Obrigado, até a próxima tarefa. É interessante esse sentimento de ser a primeira a ser demitida, porque assim, é um sonho ser interrompido logo no início, né? Eu não sei se eu me senti injustiçada ou não, isso é um jogo. Então, no final das contas, as pessoas vão se agarrar a qualquer argumento que elas podem no final, especialmente se elas sabem que é um candidato muito forte. Então, apesar de estar frustrada por estar saindo cedo, eu tô saindo, acho que um sentimento muito, muito positivo. Próxima terça, nova liderança, inúmeros problemas. Quer comprar algum? Não, para mim não interessa. A exigência é maior. Quero ver quem vai se dar melhor. Próxima terça, logo após Pecado Mortal, a Aprendiz, o Retorno.